Fala, meu povo, tudo bom com vocês? Então, Rafael Andrade, se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixa aquele super like. E vamos falar aqui mais uma vez sobre a Qtix, que foi comprada na Pet Love. Se você for fazer sua primeira compra, 15% de desconto usando o cupom de desconto arroba Rafael Andrade. Galera, a Qtix aqui antigamente ela só funcionava com carrapato, falei isso no vídeo anterior, agora funciona contra pulgas. E ó, seguinte, a gente colocou ela na cachorra, já deve estar. Tá próximo, tem uns dias aí que foi feito o vídeo, foi naquele dia lá mesmo, foi colocado numa das cachorras. No dia seguinte, o que tinha de pulga ou carrapato nela, que você resolveu subir ali, tudo foi morto. Ela não tem nenhuma pulga, a gente verificou hoje, ela não tá com nenhuma pulga, nenhum carrapato. Eu não vou falar a data porque eu tô meio distraído aqui em relação à data, mas quem viu o vídeo daqui, o Tik, só vê aquela data lá, foi o dia que colocou, e no dia de hoje. A gente foi procurar ali, não tem nenhuma pulga, nenhum carrapato, não achou nada. Tá zerada, tá bem, tá filé. Essa coleira aqui é tamanho grande, né? Tamanho G, 45 gramas. É o tamanho grande que tinha lá. A gente colocou na São Bernardo, deu certinho. Tava custando, acho que 65, R$ 66. Porém, para quem for fazer a primeira compra na Pet Love, vai ter os 15% de desconto usando o arroba Rafael Andrade. Se você já comprou lá, é só se comprar o nome de um irmão, de uma irmã, de outra pessoa, que aí é considerada a primeira compra. Mas enfim, ganha os 15%, você pode parcelar no cartão dependendo do valor da compra, entre outros. O que eu vim falar aqui, na verdade, foi dela aqui, ó. Teu Tico está funcionando maravilhosamente bem. Posso falar isso porque igual a gente já usou. Qual que é o nome daquele que agora não funciona mais, Fernanda? É o Frontline, não funciona mais. Aquilo lá a gente utilizou, não funcionou. Eles promete, promete, mas não funciona mais o Frontline. Usamos alguns outros também, igual Fipropan, negócio assim, não funcionou legal. O que funcionou aqui foi o Ectopar e atualmente daqui. Porém, daqui sai mais, o preço-benefício ela sai muito melhor. E daqui vai durar 6 meses. Sai R$ 65 cada uma. Se você comprar duas, o frete é grátis. E mesmo que você não compre duas, você compre uma só e você põe mais coisas no carrinho, acaba que o frete vai sair grátis comprando R$ 120. Mas fora isso, se você for comprar só ela e pagar o frete, ainda sai barato, porque ela vai durar 6 meses o cachorro e você não vai ter que preocupação com pulga nem carrapato. Vai deixar o seu cachorro totalmente livre. A menos seja infestação muito cabulosa, aí você vai ter que tratar o ambiente também para poder fazer o melhor, ter o um melhor efeito, a melhor coisa. Mas se for só no cachorro, um ou outro que aparece, uma alergia, alguma coisa assim, melhor que tá tendo no mercado no momento. Pode comprar, pode, tá garantida daqui, tá? Tá garantida daqui, tá funcionando 100% filé. E também, se você não quiser comprar uma coleirinha, você tá, ah, não sei se vou comprar, tá muita pulga, não sei o que tem. Tem uma imensa quantidade de pulga. Eu vou pegar e fazer um outro vídeo falando como você pode estar tratando o ambiente e como você pode também estar eliminando ali por o primeiro mês ali, se tiver meio apertado, se elimina do cachorro. E depois desse primeiro mês, entre esses 30 dias, você junta um pouquinho, compra essa coleirinha aqui, deixa o animal totalmente sem nada, sem pulga, sem carrapato, sem nada. Esse animal ali totalmente bem. Tá ok? Então, fica aqui minha dica, que daqui o Tix está funcionando maravilhosamente bem. Eu já esperava que fosse funcionar, porque eu estava vendo os comentários que tem lá, tudo falando sobre ela. 97% de comentários são gente falando bem. Tem uns 3% de pessoas falando mal, mas talvez seja um caso de infestação. Caso de infestação, tem que tratar o ambiente primeiro. Mas aqui em casa não é caso de infestação. Caso um ou outro que aparece às vezes, um ou outro carrapato. Então, tá funcionando perfeitamente bem. Tá muito bom. Tá filé demais. Recomendo a todo mundo tá vendo esse vídeo, tá bom? Então tá, galera. Fico com Deus todos vocês. Se inscreva no canal. Deixe seu super like. Ative o sininho. E hoje, infelizmente, a gente teve uma perda aqui em casa. A gente perdeu o nosso gato. No caso, nosso gato era nosso primeiro pet. Eu e a minha esposa estamos juntos. Eu e a Fernanda estamos juntos. Foi o nosso primeiro bichinho de estimação. Felizmente hoje a gente perdeu ele. Como a gente está morando num lugar onde tem bastante espaço, acaba que ele tem hora que saía, passeava e tal. Só que
Pelo jeito, pelo que o veterinário falou, ele comeu um veneno que até é proibido por lei, chumbim. Comeu chumbim, infelizmente, a gente tentou correr com ele pro veterinário, tentou fazer alguma coisa, mas não deu muito tempo não, não teve o que fazer não. Perdemos ele, esse vídeo também é feito em memória dele. É, ele tava quase 4 anos com a gente, sempre brincava com ele, sempre conversando, brincando com ele. É que nem um filho mesmo, o nosso bicho que nem filho pra gente. Era o nosso primeiro animalzinho, nosso primeiro bichinho, eu e a Fernanda juntos. É, fica aqui em memória dele também. E peço a você que, se você gostou do vídeo, se você gostou das dicas aí do canal, você se inscreva, ative o sininho para você estar seguindo a gente, pegando dicas. Aqui eu falo do que eu entendo, do que assim eu presencio o dia a dia. Então, se inscreve aí no canal, ative o sino, deixa aquele seu super like. Se tiver alguma dúvida de alguma coisa que possa te ajudar, faça comentários, me chama no direct do Instagram. Chama no WhatsApp, tá bom? Fico com Deus então, galera. Tudo de bom pra vocês.